All right, Senator, I'm following. My heart, Father. No, no. Don't do that. Oh, you just give him a nice song. Don't you drink, are you? I'll pay for your nine, I'll come on. Oh, that is one. Oh, what's this song? That's all, huh? John? How you doing? Sit from my house. What's it? I'm my head, I'm ready, no? Yeah. Hey, man, you stay up for me. I'm ready to go, you. I'm going to go. E a senhora, dona da Rosa, peço sua licença até mais tarde por chegar. Alguns poucos versos nessa hora que eu vou falar. Nós andamos com muito amor, seguindo esta tradição. Cada um leva um instrumento, e também vários união. Seguimos esta bandeira, com amor e alegria, onde passamos com nossas mães. Falamos da profecia e eu lembro nesta hora, coisa muito antiga, assim tinha, coisa como era, pois minha mãe também fez uma promessa, a serena da minha mãe. Eu estava naquele dia doente, eu não encontrava dor, minha mãe de joelho no chão, também fez promessa pro Salvador. Chorando, tadinho. Eu vesti essa feira. Com a lei de João Contente, também segui minha viagem, junto com três velhos do Oriente. Hoje eu sigo na companhia, cumprindo com minha devoção. Quando eu vejo essa história, me dá amor no coração. Eu me lembro toda hora da minha mãe em sua casa, na sua morada, onde a minha mãe chorou esperando minha chegada. Porque eu não quero saber. Eu estou
Não é?
deu hoje? O que deu hoje? Esse! Com esse dia que o rei tá viajando, trazendo mais esquema pra sua casa, ministrando. Mais um ré, irmão. Não, esse foi o rei que foi tratado na bandeira e na pena a sua imagem. Olha o céu, seu verdadeiro. Mas não tem mais nada que não quero. Manda esse ponto. Dá mais um minutinho aí. Minutinho normal, ó. Quando chegamos em uma casa que tem pé, é de longe que eu vejo, pois é santa, santa maneira, e nela talvez recebeu a bênção do céu. Essa maneira tão bonita, as horas que vem de longe, numa hora infinita, recebe essa maneira, enfeitada de dois. A bênção ganhar do céu. Na Floresta Santa Maria, o letreiro está dizendo: seja bem-vindo em minha moradia. Tá certo, Padre? Nós três, reição de toda a companhia. Nós três, reição de toda a companhia. Pagando uma promessa. Pagando uma promessa, Santos Reis, viva Santos Reis. Tá certo? Isso aqui nós queremos saudar. Dá licença, Pedro, né? Ai, irmão, se tiver espinha, tá lá. Ai, meu Deus do céu, não pode voltar, vai ficar mal. Aqui, ó, contém. O Pedro eu tirei. Eu que fui o primeiro. Eu vou tirar ele com a licença, senhor. Espero que eu derradeiro. Teu negocinho. É o piso. É o piso. Falei que era o piso. Falei, tinha certeza que era o piso. Esse meu Deus é o branco. E representa a cor da paz. O nascimento de Jesus é isso que ele nos fez. O letreiro não foi parado. Nessa hora tão sagrada. Bebendo na plateia, pai de ele só ao lado. Ai, que de buraco, mas isso é uma menina de droga. Tá, olha aqui, Maria. Tá só o é isso aí que eu tava nem com o olho com o meu carro. Eu falei nessa hora que uma máscara tá vendo a luz, porque eu vou saudar a Santa Mãe de Jesus, que esteve entre nós. No céu subiu um dia, mas ela sempre foi a pura Santa Virgem Maria. Subiu naquela hora, muito alegre e querida. Voltou para nós na terra, na imagem de Aparecida, para falar poucos versos, fazer uma simples saudação. Eu peço licença para pegar a imagem e trazê-la em minhas mãos. Com licença, meus senhores, as crianças e a senhora, eu peço grande silêncio e ouça essa bela história. É um fato acontecido, vou falar com alegria, de pescadores tão humildes em seu trabalho de cada dia. Os pescadores cansados, nenhum peixe então se via, mas numa hora abençoada, um milagre ali surgia. Foi nas curvas de um leme e um rio brasileiro que acharam Nossa Senhora no momento verdadeiro. Domingos, Felipe e João que acharam Nossa Senhora lá no rio Paraíba, aonde os peixes moram. Os jogaram a rede e puxaram, eis que o milagre aconteceu, e em meio a peixe pulando, que a santa imagem apareceu. Pegaram aquela imagem e guardaram com carinho. Isso mostra que em nossa vida nem sempre estamos sozinhos. Já fazia certo tempo que na terra ela não vinha, o seu trono era esperado para ser nossa rainha. Pegaram aquela imagem
e guardaram com carinho, mostrando que ela é a mãe e nos dá um bom caminho. Os pescadores confusos, sem saber para quem contar, com os padres na paróquia, eles foram conversar. Por espanto para os padres, mas disseram que assim seja, e colocaram ela em um altar, dentro de uma bela igreja. Hoje é em Aparecida, para vocês falo de novo, quantos milagres que ela tem feito aqui no meio deste povo. Para aqueles que não têm mãe, sei que somos os filhos dela. Em momentos de dificuldade, nós chamamos por ela. Quando alguém faz um pedido, para Nossa Senhora pede uma graça, pedindo pela sua misericórdia, eu duvido que ela não faça. Quando estamos desanimados, seu amor ela não nega. Se pensamos estar sozinho, em seus braços ela carrega. Viva Nossa Senhora, essa santa brasileira, também viva Santos Reis, viva! Levantado na bandeira. Viva Nossa Senhora, com seu manto azul anil, ela é a nossa mãe, a padroeira do Brasil. Já falei poucos versos, para Nossa Virgem Maria, eu vou passar para que todos vejam, diante da companhia. Vamos todos rezar para nós, e também Ave Maria. Pai nosso que está no céu, santificado seja Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,